Cotovelo no chão? Fala, Fácil. Ué. Você pensa que não quer de rir? Ué. Mas olha como essa frase de rir, né? Tu vai começar a doer. Vai ser besta, não? Isso, é difícil. Mas tá atuado? Não, só pensa. Ué, ué. Pensa? Vamos lá, queixada. Meu nome. Você consegue queixar dos dois? Meu nome é Adenilson José dos Santos, em Capoeira de Coi, Mestre Doutor. Em Ria, essa José Laiurto dos Santos, Mestre Corisco, do Honor, Fascado Capoeira, um World. Em desses ones, mais discípulo, instrutor, estagiário, Bujão. He's he's American. His name is Charles, right? And I'm gonna open question him about some that pra gente chegar em logo. Já tá falando os caras, né? Beleza. Fala, Capoeira. Capoeira nasceu na década de 500 anos atrás, 400 anos atrás, e nós tivemos, através da herança dos escravos, nós tivemos o patrão da Capoeira, foi Mestre Pastinha, Capoeira de Angola. No correr dos tempos, surgiu também outras capoeiras, como Capoeira Mestre Bimba, Capoeira Regional da Bahia. E daí vem nascendo vários grupos de capoeira, como ASCAB, na Baixada Santista. He said capoeira born in Brazil 400 years ago. And after that we have three specific masters. One called Mestre Pastinha, is the father of Capoeira de Angola. And another one after created Capoeira Regional, is a father of Capoeira Regional, Mestre Bimba, Manuel Deus Massad. And after that, come up a lot of different groups, but at the basic, we have these two Mestre, and then he created his own group, ASCAB. Yeah. Fala mais. Quando ASCAB nasceu? ASCAB, ela nasceu na Baixada Santista, na década de 60, e é existente até hoje, indo para outros estados, outros países. E continua ASCAB de pé, um grupo muito grande, um grupo bem consciente. Certo. Our group born in 1960, but we got registered in 1965. Until today, the group is pretty big in the world, in Brazil, Portugal, Italy, Finland, Russia, and United States. United States, Capoeira born in 1997, and by me, Mestre Corisco.
da música. Today he's so very happy to see the way Capoeira come out from Brazil to the world. And today he has 58 years old. He's pretty happy to keep it going the way you guys see, the way you guys did to me. But he's pretty happy what he's doing. And in Capoeira, United States, he's going to start talking right now. Ele quer saber sobre a Capoeira aqui nos Estados Unidos, o que você acha do nível, como que sou eu. Pensa que vai ser agora, no futuro? É, a capoeira aqui nos Estados Unidos, eu tenho uma visão da capoeira muito boa, capoeira bem estruturada, uma capoeira que vai ter muito futuro, e para isso nós estamos lutando para cada vez melhorar mais a capoeira aqui nos Estados Unidos, como a capoeira vem também melhorando no Brasil, para que seja uma capoeira no mundo todo, uma capoeira só. I question him what he think about Capoeira in the United States. He say he's so impressed because he comes from Brazil. The powerful of Capoeira is in Brazil, but he get here, he gets so surprised because Capoeira in the United States, for the point he has the view, he think Capoeira has in the United States, Brazil has the same level, and sometimes more. Because the way we think here, we preserve Capoeira, and I don't hurt him because I need him to come to class tomorrow and practice. But he's so impressed. That's the reason he liked to be here and trying to give some advice to us for the 35 years experience he has. Follow me. Something else more specific to the device was? How long does it take to become a master in Capoeira? Quer saber quanto tempo se todo do começo até o final, quanto tempo pega para ser um mestre de Capoeira? Para ser mestre de Capoeira é um determinado. O mestre, ele se torna assim um mestre de Capoeira dentro dos seus conhecimentos, dentro do trabalho que ele passa, mas em média assim, vamos dizer assim, uns 25 anos de capoeira. Yeah, he said to become a master in capoeira, take it longer because it's not people,
when I give you the certificate, I call you Mestre. It's the time make you Mestre. And, but to be brief, he said minimum 25 years in Capoeira, so you can consider yourself Mestre in Capoeira. What style of capoeira is Ascari? Ele quer saber qual o estilo da nossa capoeira, se é uma capoeira regional ou angola. Está conseguindo se explicar agora? Mas o estilo da capoeira, eu tenho assim, a consciência que a capoeira é uma capoeira só. É, tem essas diferenças através de grupo que se forma, mas a capoeira, na realidade, capoeira de Angola. Agora, cada grupo tem o seu estilo. E às vezes coloca o nome capoeira regional, capoeira de Angola, mas a capoeira em si é capoeira. Yeah, he say he think like this. Capoeira don't have any style. It's everything is capoeira. But our background style is a capoeira de Angola, but he prefer to call capoeira because what we have today is by the body style. So because my body is different from his body, but I'm in the same group. Our style, I prefer to say ASCAB style, but we come from Capoeira de Angola, like the regional come too. So we from Capoeira de Angola, but a different style because the shape like Cobrinha has, in his academy, he's de Angola, but he has different style. And in our group, we formed the Angola, but we have our style, you know what I mean? Outra pergunta? And another question I'm going to ask to him, Mestre, the whole time in the sport, you just did capoeira or you did a different martial art? Ou seja, you fez só capoeira ou fez outro esporte? Mas eu iniciei fazendo boxe, gostava muito do boxe, fiz o judô, iniciei um pouco do karatê e depois eu procurei ficar só numa modalidade porque não tinha tempo para fazer todas, apesar que eu gosto de todas elas, se eu pudesse fazer todas, mas eu fiz umas 4, 5 modalidades de luta, fui instrutor de luta corporal de guerra, de exército e continuei na capoeira. Adaptei bem na capoeira e gostei da capoeira e não vou nunca deixar da capoeira. Yes, the first sport he did is box because he liked box before capoeira. And he started capoeira after that, but just to make sure he wanna be comfortable in this kind of martial art, he tried to learn a bit about judo. In karate. But his body adapted more in capoeira, so that's the way he keep it going. E se eu fosse, por exemplo, hoje escolher outro esporte para fazer, eu escolheria mesmo a capoeira. Será que eu tenho a maior simpatia por todas as modalidades de luta, mas eu acho que a capoeira me completou e eu acho que vou ficar sempre na capoeira e fazer o máximo que eu puder para a capoeira. He has a big respect for any martial art. If he can, he can do all those martial arts. He likes to do